Olha, um projeto promove a reformulação em bibliotecas de escolas em Sorocaba. A ideia de um castelo imaginário é voltada para crianças de 4 a 10 anos. Era uma vez uma escola que tinha poucos livros na biblioteca. O espaço também era cheio de prateleiras e mesas. Não despertava o interesse das crianças que estudavam lá. Este é apenas o início da história da Escola Municipal Leda Terezinha Borghese Rodrigues, em Sorocaba, que teve uma mudança importante quando surgiram alunos universitários de um curso de pedagogia. A partir daí, o enredo foi ficando cada vez mais feliz. A alegria de entrar neste verdadeiro castelo de imaginação só foi possível após uma reformulação sugerida pelo pessoal da universidade que criou o projeto. Os universitários procuraram a unidade escolar para apresentar uma proposta, daí nós apresentamos para a equipe escolar, que todos compraram a ideia, né? E já era uma ideia da escola fazer isso. A quantidade de livros mais que dobrou. Mas, além disso, tudo ficou mais atraente. A Biblioteca dos Sonhos tem tapetes coloridos, almofadas, decoração mais que especial para a garotada. Os livros, estes ficam na altura para os baixinhos poderem pegar e fazer a festa. O José Vitor gosta tanto de ler que se surpreendeu quando viu pela primeira vez o espaço reformulado. Eu nem acreditava que era a biblioteca, porque comparado à outra que era legal, porque tinha os livros, mas essa é muito mais aconchegante que a outra, que dá pra deitar, dá pra gente viajar melhor no mundo da imaginação. A ideia surgiu desta professora universitária, que propôs o desafio aos alunos de pedagogia. O objetivo era oferecer aos alunos, os futuros professores, né, os pedagogos, que pensassem num espaço diferenciado de leitura. O objetivo de incentivar a leitura, que oferecesse um lugar mágico para as crianças. O pessoal da classe foi dividido em grupos. No total, 4 escolas foram beneficiadas pelo trabalho das futuras pedagogas. Elas trabalharam bastante na elaboração do projeto, mas tiveram muita ajuda. Conforme a gente foi falando, conversando com pessoas próximas, eles mesmos se sentiram engajados na obrigação de ajudar. Nós tivemos a ideia de lançar o projeto nas redes sociais, criamos um evento no Facebook e aí a gente começou atingir números grandes de pessoas que ficaram sabendo, se interessaram pelo projeto e que quiseram participar. Cada livro que recebêssemos de doação, a editora nos daria outro livro, né? Então foi juntando, né, títulos e títulos até que do total repartimos entre todos os grupos da sala, né, para que conseguíssemos colaborar com o acervo de cada um. União que realizou mudanças. E não tem nada de final feliz, porque essa história só está começando. E no que depender da criatividade da Júlia, será uma grande viagem. Parece que eu vou viajar para longe, no mundo da imaginação. Muito bacana mesmo. Parabéns aos idealizadores da iniciativa. O fim de semana deve ser de sol entre nuvens na região e as temperaturas sobem um pouquinho. Sorocaba registra mínima de 11 e máxima chega aos 24 graus. Veja como fica o tempo em outras cidades. Serquilho registra a mínima de 11, a máxima chega aos 24 graus. Itapetininga também registra a mínima de 11 graus e a máxima não passa dos 23. Jundiaí tem temperaturas entre 12 e 24. Salto tem mínima de 11, máxima de 25 graus. O Comando de Policiamento do Interior 7 realizou hoje um evento para homenagear autoridades municipais, juízes, policiais militares e o Grupo de Atuação Especial de Repressão ao Crime Organizado, o GAECO, por serviços prestados à população. O evento contou ainda com a participação do Coronel Antônio Valdir Gonçalves Filho, comandante do Policiamento Militar da região.
No próximo bloco, Museu Itinerante em Sorocaba conta a história dos Jogos Olímpicos. O Noticidade volta já. Dica de atração para o seu fim de semana, um museu itinerante que está em Sorocaba conta a história das Olimpíadas. Passeio por um pedacinho da grandiosa história dos Jogos Olímpicos. Tudo é dentro de uma carreta. As imagens mostram inúmeros momentos diferentes de mais de 100 anos de disputas. A exposição foi organizada por um dos patrocinadores dos Jogos Olímpicos. Óbvio que quando a gente estimula o esporte, vem saúde, longevidade, né? Dissemina a saúde, principalmente para as crianças e para toda a população local. Estas são réplicas de medalhas da primeira edição dos Jogos, em Atenas, 1896. Já as tochas são originais. Essa é dos Jogos de Moscou, em 1980, e a outra de Pequim, em 2008. Também está aqui a camisa usada pelo Giba no ouro do vôlei masculino de 2004 em Atenas. E este kimono, que foi medalha de ouro com Sara Menezes em Londres, 2012. Esta é a réplica da primeira cesta utilizada na criação do basquete. Conta a história que em 1891 eles utilizavam um cesto como esse, de pêssego, para praticar o esporte. O problema é que ele tinha fundo, então toda vez que a bola entrava, o jogo tinha que parar. Até que alguém teve a brilhante ideia de tirar o fundo do cesto. Além das coisas antigas, também tem novidades para ver, como artigos da Rio 2016. Os totens informativos têm muitos detalhes e curiosidades. E nesta mesa dá para saber tudo sobre os locais que receberão competições. Garotada se distrai e aprende tudo. Tem um lugar que vai ter esgrima, outro natação, outro futebol. Diversão e informação para entrar no clima olímpico. Pelo fato de ser interativo também, né, com as crianças, e eles conhecem um pouco mais a história das Olimpíadas, achei bem interessante. Eu estou achando ótimo, eu sou professora de educação física, e daí a gente veio prestigiar um pouco, já que a gente não pode estar presente lá no Rio de Janeiro, né? O Museu Itinerante fica até este sábado no bairro do Campolim, em Sorocaba, no Parque Carlos Alberto de Souza. A entrada é de graça e o horário de visitação é das 10 da manhã até às 7 da noite. O Noticidade fica por aqui. Assista agora às notícias do Brasil e do mundo no SBT Brasil. Uma ótima noite e um excelente fim de semana para você e a sua família. Saúde e sucesso!